Pessoal, vocês viram a visita que ele recebeu? Por isso que eu falo, né? Tem pessoas que não é só se torna um patrão ou ex-patrão na vida, se torna amigo. O De Niro, ex-patrão do Joaldo, e o Kia, que é o Kia é filho da irmã do Orvalina, sabe? Que é amigos da gente há anos, anos, anos. Daí ele trabalha lá no De Niro também há muito tempo. E ele se tornou cunhado hoje em dia, né? O De Niro e o Kia. Aí eles vieram aqui em casa, eles vêm em Maringá fazer umas coisas, daí passou aqui pra ver. Veio na casa do enteado do Ezequias, aí passou a ver esse ser humano. E ainda de quebra veio convidar pra um churrasquinho. Né? Mas vamos ver, gente. Não sei que dia que nós vai parar um. Aí se nós for num dia que der certo lá do churrasco, daí o Joaldo vai. Nem trabalha lá mais, foi convidado pra churrasco. Não tem parte, né? Ai, gente, é isso. Domingão, uma aí, deixa eu ver. Meio-dia e 59, vai dar uma hora. A gente levantou tarde, tomou café. Nem pensamos em almoço ainda, gente, como sempre. A gente queria que eles tomassem café, né? Ia fazer almoço, alguma coisa pra eles aqui também, mas eles não quis, só deu uma passada mesmo. Aí assistiu aqui o primeiro jogo. Primeiro jogo, primeiro tempo do jogo da Copa e já foram lá pra onde eles estavam combinado de ir. Mas é isso aí. Pessoal, agora vai dar 2 horas. Nossa, aqui o batom tá parecendo mais escuro do que realmente tá, gente. Não tá tanto assim, não. Vocês até sempre me perguntam, né, Tiz, que batom que é que você passa quando você aparece nos vídeos? É uns batom que a Ana tem ali, gente. Não tem nem nome mais. Era da Boticário, da Avon. Os nomes já apagou. Tem uns que não é da Boticário nem da Avon. Então, eu não sei falar pra vocês. Mas assim, tá um pouco diferente a cor. Não tá bem chamativo igual tá aí, não. Então, o que eu ia falar pra vocês? Já vai dar quase 2 horas e já chegou o dia da gente comprar carne pro mês de novo. Eu não compro carne quando faço compra lá no Atacadão ou no Açaí, porque carne não é legal comprar lá, né, gente? Eu sempre compro no Bom Dia. Aí tem o Bem Bom Atacadista que abriu aqui em Sarandi, que eu comentei com vocês aquela vez, que os preços da carne lá é bem, bem bom, sabe? É igual o nome do mercado, bem bom. Ai, gente, eu e minhas piadas besta, né? É muito bom os preços lá no Bem Bom Atacadista de carne. Daí a gente já vai lá comprar a carne do mês, e daí eu já pego e aproveito e pego uma carne descongelada, né, pro almoço de hoje. Porque eu tenho ali descongelado um pacotinho de coxa sobrecoxa. Mas é um pacotinho de coxa sobrecoxa que ele não é muito grande, é pequeno. E nem daria, eu acho, pra nós pro almoço agora. Então daí a gente vai lá, compra a carne e já compra alguma coisa pra fazer agora, né, pro almoço. E é isso aí, a gente vai lá então. Depois eu mostro um pouquinho lá os preços pra vocês. Chegou o dia de comprar a carne e ainda tem um restante aqui, ó. Esse restante de carne aqui é da última vez que eu fui lá no Bem Bom Atacadista comprar. O dia que a Regina veio, a gente fez churrasco, né? Daí a gente nem usou muito da que tinha aqui. Mas tá já chegando o dia de comprar carne de novo e tem ainda um restinho aqui, olha só que beleza. Aí eu vou ver o quanto tem de coxa sobre coxa aqui. Tem um restinho de boi também, um restinho de porco. Que eu sempre compro assim, né, gente? Porco, boi, frango e intercalo durante a semana. Tua vida, ela vai mudar. Não pense que tua vida acabou. Não pense que o céu desabou. Pois contigo Deus está. Só Ele que te ama e te quer bem. Entregue tua vida a Jesus, que Ele vai mudar. Não pense que tua vida acabou. Não pense que o céu desabou. Pois contigo Deus está. Só Ele que te ama e te quer bem. Entregue tua vida a Jesus, que Ele vai mudar. Jesus. Vamos ver o preço dos ovos com 30, quanto tá? Última vez eu comprei aqui também, gostei do preço aqui. Vamos ver se hoje tá bom. Ah, não tá muito bom não, R$16,98. Eu tenho um resto em casa, depois eu compro por isso melhor. Coxa sobrecoxa, R$8,99. Vou pegar aqui mesmo, gente, por esse valor hoje. Às vezes tá 7 e pouquinho, mas eu vou pegar aqui alguns pacotinhos.
Eu gosto dessas maiorzinhas assim, ó. Que dá pra fazer uma vez aí. E ainda sobra, às vezes, pra janta, sabe? Se alguém querer comer. Às vezes tem uns pacotinhos bem pequenininhos, não vale muito a pena. Gosto desses maiorzinhos. 7,39, gente. Acho que é feito no mercado mesmo. Bonzinho. Amassado. O Edivaldo veio no rastro, gente. Viu, gente? Com um copinho na mão vindo desse lado aqui. Não vai ter mais, quer ver? Será que tem diferença aqui? Nossa, tá estragado aqui. Tá vendo? Tá isolado. Qual café aqui? Não sei. Acabou. Gostoso? Gostoso? Deixa eu experimentar. Nossa vida, gente. Vai pegar mais, né? Daí ele deixa o provado aí. Só vou além de você. Mas não quero tudo. Docinho, gostoso, hein? Nossa, gente, delícia. Podia deixar o nome aqui de qual é. Mas tem, tá? Ali, ó. Galo. Ai, Edivaldo, bobo. Eu acreditando. O café é galo. Que é chato. Ai, meu Deus. Vai pela escada de carrinho. Boa, eu sou ruim. Vai, me vem então. Acho que alguém passou mal, será que dá? Meio da descarregar porque tinha um. Aham. Aí ele bem assim, gente, eu tava ajudando a colocar ali, né? Dele bem assim, só filma, não precisa ajudar, não. Aí pra quem pensa que eu não ajudo, é porque ele que não quer que eu ajude. Chegamos em casa, pessoal, ó, e já coloquei uma água pra esquentar aí, pra fazer um macarrão com carne moída, pra gente poder almoçar. E ó, coloquei todas as coisas aqui, deixa eu mostrar pra vocês o que a gente comprou. Deixa eu tirar uma, arrumar aqui melhor. Tirar uma fotinha. Tirar uma fotinha aqui. É, essas carnes aqui, gente, é pro mês, né, que eu compro. Mas, uma vez ou outra pode acontecer da gente ir no mercado pegar alguma mistura diferente, alguma coisa, né? Mas é difícil isso acontecer. Só se a gente recebe uma visita, alguma coisa mesmo, quer fazer alguma coisa diferente, a gente vai e compra, né? Mas é isso, deixa eu mostrar pra vocês. E juntar com o que tem aqui, espero que dê pra um mês. Juntar com o que já tem em casa. Que a carne ultimamente anda rendendo bastante, sabe? A Ana anda comendo menos carne, gente, não é muito chegada em carne. A Maria não come lá essas coisas, então... sei lá. Estão diminuindo a carne aqui, o povo. Só o Edivaldo que jamais diminui. Eu também, gente. Sou bem chegado na carne, viu? Então, ó, vamos lá. Comprei aqui. Eu ia pegar salsicha também, não tinha lá. Depois eu compro em outro mercado. É, não encontrei lá, né? Talvez tinha lá no açougue, mas eu não pedi. Achei que ia ter lá nos freezer, sabe? Mas não tinha. Ó, carne moída, 1,44 kg. Deu R$36,30. Ou R$33,30. R$33,30. Aqui foi uma carne de porco, ó, que é a paleta suína, tava R$10,98 kg, deu R$50,51, foi 4,6 kg. Eu ia pegar, gente, colchão mole, que tava por R$28, mas tinha acabado, infelizmente, aí eu não peguei. Então eu peguei aqui uma costela, ó, costela cozida é muito boa, né, a gente ama. Costela minga tava R$17,98 kg. Deu 2,970 kg, R$53,40 de costela. Coxa sobre coxa, eu peguei bastante, gente, porque eu fico intercalando assim, sabe? Faço coxa, uma carne de boi, faço coxa, uma carne de porco, faço coxa, um peito de frango. Fica assim intercalando, sabe? Nos dias assim. Aí coxa sobre coxa, que assim aqui em casa a gente gosta muito, né? Cozida, feita na air fry, principalmente, assado com batatinha, muito bom. Eu peguei vários pacotinhos aqui, gente, acho que foi 7. 7 pacotinhos que eu peguei. Eu peguei os maiorzinhos. E, ó, cada um deu um preço. Ó, R$10,21, R$9,98. É, R$10,54. R$9,84. R$7,78. R$12,08. Esse aqui, R$11,67. Então, foi, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, foi 7 pacotinhos mesmo.
É, peito de frango, ó, eu também peguei lá. Esse aqui é com osso, o que tava na promoção hoje, que tava a coxa sobre coxa, tava R$8,99 o quilo, né? Eu mostrei lá pra vocês. Tava R$8,98 o quilo. Aí eu peguei esse aqui, ó, de um quilo e pouquinho, R$9,30. Esse aqui, R$12,43. Quem ganhou, Ana? Foi o time lá mesmo? Esqueci o nome agora. Ah, eu tô escutando os fogos, deve ser da Copa, né? Ó, e esse aqui que deu R$11,82. Então hoje comprei peito de frango, coxa sobre coxa, costela, carne moída e uma carninha de porco. Ali tem um resto de colchão mole na geladeira ainda também. Mas depois se eu ver promoção boa, gente, tiver lá, eu vou buscar, né? Que eu gosto bastante dela também. E aqui o preço dela, assim, é muito melhor do que lá em Araruna. Ó, eu peguei duas balinhas fine pras meninas, de beijo, ó. Um pacote pra cada um delas e um chocotone, gente. Lá do mercado mesmo que eu mostrei pra vocês também, que é com gotinha de chocolate, ó. Aí deixa eu pegar aqui a notinha, acho que tá no meu bolso. Vou mostrar o valor total aqui pra vocês dessas coisas. Que deu R$262,66. Vamos ver aqui se mostrou quantos itens deu. Aqui lá eu acho que não mostra assim, né? Sei lá, daqui marcou 13 itens, né? Mas acho que tem mais de 13. Então, 10, 11, 12, tem mais de 13. Igual minha prima me explicou que eles contam, tipo assim, aquele monte de coxa como, conta como uma só. Mas não é todos os mercados que é assim, né? É só alguns. Mas resumindo aí, gente, ó. Desconto, teve R$3,29 de desconto. Aí a gente pagou, tinha dado R$265,95, R$3,29 de desconto, pagamos R$262,66. Agora eu vou guardar todas essas coisas e fazer nosso macarrão.
Vamos almoçar então, minha gente, ó. 3h37. Tem vergonha almoçar uma hora dessa, não, minha gente? 3h37? Nem fazer suco, tem esse aqui, ó. De ontem ainda, o restante. Esse aí tá quase cheio. E, ó, ficou assim, o macarrão tá uma delícia, eu já provei. E vamos matar a fominha agora. Pausinha pra descansar um pouquinho, né, gente? Pausa almoço. A Maria continua lá comendo um tantinho de comida dela. Opa, desfocou. E vamos assistir um pouco, descansar pra já já dar um. Daí, dona Ana. Descansar um pouco, né, gente? Pra depois começarmos. A Ana tenta fazer o beijo, nunca dá certo aqui.
descansarmos para ir adorar o Senhor Jesus, amém. Vamos pro culto, né? Mais tarde. O tempo tá tão nublado. Vai chover bastante de novo, tá marcando, bastante chuva. Vai. Minha gente, 6h47, culto. Oh, 5h47, culto começa 6 horas. Já já estamos saindo de casa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o vestido que eu vou entrar na frente da Ana. Eu vou com esse aqui, gente, ó, com esse verde. Aí ele tá mudando o tom aí no celular. Bem diferente a cor, não é essa cor aí. É um verde aí, tá parecendo tipo um azul, né, Ana, lá no celular. Uhum. Aí, vou assim hoje, gente. Ó, dá pra ver? Deixa eu virar, né? Aí, passei uma coisinha de leve, a Maria também já tá pronta, a Ana, o Edvaldo, e já vamos, gente. Comprar um rímel pra mim. Passei um negocinho da Ana ali, mas não deu muito certo, não. Então, vamos lá, vamos lá. Pai nosso, que estás no céu, Pai nosso, que estás no trono, junto com os querubins e os serafins, junto com os querubins e os serafins. E 44, minha gente, já tem alguns minutinhos que a gente chegou em casa. E agora eu vou ver aqui alguma coisinha pra gente jantar. Ó, sobrou macarrão. Tem também aquele panetone de chocolate que eu comprei, né? Daí come panetone, come macarrão, né, gente? Escolhe aí o que quer comer. Vamos assistir um pouco e descansar de mais um dia, graças a Deus. Mais uma semana vai se iniciar. Até aqui o Senhor nos guardou, nos sustentou, nos ajudou, né? E eu creio que Ele vai continuar, em nome de Jesus. Gente, que culto foi esse de hoje, viu? Meu Deus do céu, sempre os cultos são maravilhosos, as palavras, olha. Vale muito a pena, gente, estar na casa de Deus, ouvir a palavra. Nossa, às vezes acontece de um final de semana ou outro eu não conseguir ir. Como faz falta, mas eu não quero mais deixar isso acontecer, gente, sabe? Porque é incrível, é maravilhoso pra gente seguir os nossos dias bem, sabe? Recarregados, firmes, fortes com Deus. É maravilhoso demais. Vocês tenham uma semana abençoada, um fim de semana abençoado, um Natal, um Ano Novo. Gente, que Deus venha fazer grandes coisas na sua vida e que você venha dar o primeiro passo para que todas essas coisas aí possam acontecer, né? Se você já fez de tudo e tá sofrendo e tá resistindo, não quer buscar o Senhor achando que, é conversa fiada? Não é conversa fiada, gente. Busque o Senhor, tá bom? Que grandes coisas Ele vai fazer na tua vida, no teu resto de ano, no teu ano que vem. E um dia você vai vir aqui me contar o testemunho de como Deus tá sendo maravilhoso na sua vida, porque você deu o primeiro passo de se render a Ele, tá bom? Que o nosso Deus, Ele é um Deus muito educado. Ele só vai te ajudar, te abençoar, tá com você se você convidá-lo. Ele não é como o inimigo, não, que entra admitido, viu uma brecha ali, entra e faz horrores na vida das pessoas. Não, ele é educado e entra e faz maravilhas na sua vida, né? Diferente do inimigo, ele é educado e quando entra,
grandes coisas acontecem, tá bom? Então, muito obrigado pela companhia de sempre. Amo muito a cada um de vocês. Obrigado, gente, do fundo do coração mesmo, por sempre estarem aqui, por mais um ano que vocês esteve aqui. É, estamos aí na contagem regressiva, né, desse resto de ano. E vocês sabem que eu amo fim de ano, né? Eu tenho uma sensação assim de graças a Deus, mais um ano vai se iniciar. Eu não sei o que me espera, mas eu creio que Deus vai trazer uma solução, né, pra tudo. E Deus é fiel, gente. Muito obrigada, tá bom? Deixe seu like pra mim, se inscreva você que ainda não é inscrito. Super beijo, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Tchau, tchau, e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou seu sangue carmesim por você e também por mim.